Bem, senhoras e senhores, você de todo o Brasil, um abraço para você com todo carinho, gente amiga, como eu te prometi, ó, que ia mostrar para você como ficaria aqui no Bang. Tá aqui, olha, eu prometi para você, aproveitar a oportunidade de agradecer aqui a empresa, a Hidro Sport Fitness, pelo patrocínio, né, porque aqui já é patrocinar o Elias, não é isso? Então, que Deus te abençoe, deixa eu te mostrar aqui. Olha aí como ficou legal, seu Bang. Bang, olha aí, Bang, deixa eu ver se dá para gente ver aqui direito aqui. Rapaz, você tem uma pressão muito grande, agora é gostoso demais, olha a sensação, meu irmão. Gostou aí, pessoal? Dá uma olhada aí no golfinho aí. Olha quem tá ali olhando tudo ali. É o professor Bang. Cadê o Bang? Deixa eu te achar aqui, Bang. Achei o Bang ali, rapaz. Tudo bom, Bang? Cara, parabéns aí por esse empreendimento maravilhoso. Tá lindo demais a tua empresa. Você é o cara, Bang. Tô muito feliz, Bang. Como é que você tá? Tudo bem, meu irmão? Beleza. Elias, mais uma vez agradeço pelo belíssimo trabalho, né? Eu te agradeço, cara. Isso só mostra cada vez mais o tamanho da nossa empresa, o tamanho do nosso carinho pelo grande Elias. E pode ter certeza que mais obras futuramente irá surgir, seja nessa piscina, seja naquela, ou até mesmo em outro espaço. O Elias vai estar sempre presente aqui no nosso empreendimento. Bang, eu te agradeço. Deixa eu te falar uma coisa aqui, Bang. Tudo isso está acontecendo aqui pela pessoa que você é, Bang. Bang, você é um cara empreendedor, mas não é só visando empresa, mas visando saúde. Eu já falei até no outro vídeo, pessoal, que o Bang, ele é um cara que ele investe na saúde. Bang, você tem algum agradecimento a fazer, Bang? Tem algum? Pode mandar um recado para seus alunos, as pessoas que estão com você, seus clientes aqui. Só agradecer a cada aluno, né, que faz parte desse projeto da Hidro Sport Fitness. Agradecer toda a família, né, minha esposa Jaqueline. Essa luta, essa batalha que a gente vem diariamente enfrentando, né? Então, só agradecer mais uma vez a você. Obrigado. Agradecer as pessoas que fazem parte desse projeto, que frequentam esse espaço. É como você falou, a gente trabalha visando a saúde, né? Não é a quantidade, sim a qualidade. Muito bem, que as pessoas realmente precisam. Muito bem. Então, muito obrigado. Aqui ficam suas palavras. E fica no ar a ideia para você que ainda não conhece a Hidro Sport Fitness. Olha que quadro lindo, rapaz. Olha, lembrei da Débora lá de Aracaju. A Débora, rapaz, ela... Olha que quadro lindo. Então o ambiente é todo lindo. Bang, um abraço. Deus te abençoe. Fica com Deus. Obrigado a todos. Valeu, Bang. Hidro Sport Fitness, encerrando com o golfinho. E tá aí. E muito obrigado você que se inscreveu no canal e que tá acompanhando Elias Mendes Escultor. Elias Mendes Escultor... E uma boa história para contar. Tchau, pessoal. Fica com Deus. Obrigado pelo like e pela inscrição.